Oi, gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo aí, mais uma gameplay do canal LW Games aí, trazendo pra você America Truck Simulator aí, na sua versão 1.36, rapaz. Nós estamos aqui na DLC Novo México, no New México, né, gente? Novo México aí pra vocês aí. E estamos aí na cidade de Santa Fé. E nós vamos até a cidade de Raton, né, gente? Acho que é Raton que fala mesmo. Se não for, é Raton mesmo. É, rapaziada. Na verdade, a gente vai pra Tucumcari. Tucumcari. Não, que nome, não? Então vamos sair de Santa Fé e vamos pra Tucumcari. É, rapaz. Tucumcari. Ah, agora sim. Vamos lá. Estamos aí com carga... Desculpa a tosse, galera. Estamos aí com carga de pallets vazios aí. São 21 toneladas aí, tá dando pra vocês verem aí, né? Embaixo aí. Vamos brincar de ir embora, galera. Olha que meu caminhão tá bonitão, hein? Ó, oh, rapaziada. Vamos ligar esse caminhão. Então, vamos lá. Pegar a estrada. Fazer essa entrega aí. Tentar o mais externo possível, galera, pra vocês verem a paisagem desse mapa, que é maravilhosa, maravilhosa a paisagem dele. Mas eu quero ver fazer a curva aqui pra sair ali, né? Vai dar, vai dar, vai dar. Tá indo, hein, galera, tá indo, tá indo, tá indo, tá indo. Opa, aí não, esse passou, esse aí passou, galera, ai que beleza. Gente, estou no meu perfil de multiplayer, tá? Não tem nenhum mod nesse perfil, galera. Tem nenhum mod nesse perfil, né? Vou deixar aqui, né? Então, nós estamos aí com esse perfil aí já rodando dentro do America Truck Simulator na versão 1.36 Open Beta, galera. Gente, falei Open Beta hoje mais cedo, né, galera? Agora são 5 horas da tarde. Mais cedo eu postei 3 vídeos aí. Continue à esquerda depois vire à esquerda. Um que era de ontem que eu esqueci de publicar. Acabei publicando vire hoje. Era à esquerda. Publicar ontem, que era o MSI2. A Fernanda quer falar junto comigo, né? E dois aí do Euro Truck Simulator, que saiu a atualização também do 1.36 para o Euro Truck, tá, gente? Um é já apresentando aí a ilha de Córcega, rapaz, lá na França, tá? Divisa aí lá pertinho de Sardenha, ali na Itália. Que caixa aqui, que esse caminhão pede marcha. E um outro vídeo, galera, fazendo tipo um tutorialzinho, fazendo backup aí dos seus arquivos lá no... Os documentos, né? Na pasta Euro Truck e na pasta America Truck, tá, gente? Então pode ser para os dois aí. Vou deixar no final do vídeo a indicação desses dois vídeos para vocês aí. Ok? Do America Truck e a apresentação aí da 1.36. E do Euro Truck Simulator aí da 1.36. No caso aí fazendo backup dos mods aí, né? Para vocês aí. Quem não tem ainda costume, tá chegando agora na comunidade Euro Truck e America Truck. Tem muita gente no começo, tá começando agora, gente. Então, uns tem dificuldade com DLCs, com mods, com versão do jogo. Nós estamos na versão 1.36 Open Beta. O que é Open Beta, galera? É uma versão aí que tá em teste, tá? Então, nós fora aberta pra gente testar e a gente pode estar reportando pra eles aí os bugs que encontrarmos aí durante o jogo. Beleza? Pode estar encontrando os bugs aí, galera. Deixa eu ver se essa marcha só não vai andar, não. Rapaz, pesou a traseira, tô sentindo. Uma outra coisa que eu tô vendo, gente, nessa atualização, tanto no Euro Truck quanto no America Truck Simulator, é que o caminhão agora sente o peso da carga. E depois pegue a saída à direita. O caminhão, se tiver uma subidinha, aqui não é pouquinho. Pegue ainda. A saída à direita. Por exemplo, nós vamos pegar uma subidinha mais íngreme, né? Uma serra aí. O caminhão ele sente o peso mesmo, ó.
Agora na realidade mesmo, olha que beleza. Vai dar pedido pra mudar de marcha, ó. É, conseguiu subir com essa daqui. Então você vê que ele tá sentindo peso, gente. A coisa que tá faltando aí no Euro Truck e no America Truck Simulator. Uma outra coisa que tinha aqui no America Truck no 1.35 e agora tem no 1.36 lá no Euro Truck Simulator é situações aí de inesperadas aí de fechamento de pista, eventos aleatórios inesperados, galera. Por exemplo, a gente tá indo aqui, beleza, aí tem um cruzamento que eu vou entrar à direita, só que a direita tá bloqueada, e eu não vou ter acesso. Então o que eu vou ter que fazer? Seguir para uma outra rota e procurar uma outra rota alternativa. Então, gente, esse evento, opa, igual aqui, ó, tem um evento aleatório, olha aqui, ó, aqui nós temos passagem, né, tá vendo? Agora imagina que é o cruzamento aqui, nós chegamos a entrar à direita, por exemplo. Nossa, a gente foi feio ali, hein, galera. Então, esse evento aqui já tá no Euro Truck Simulator também, galera, achei muito bacana. Eu tava questionando isso outro dia nos meus vídeos aí, que eu não lembro qual vídeo que era, pra tá colocando isso no Euro Truck, galera. E agora a paisagem tá bonita desse jogo, olha pra vocês verem, gente, que paisagem linda, hein. Que buzininha mais feia desse caminhão, viu, rapaziada? Esse caminhão bem é feio demais, mas tá bonito. Tá do jeito que eu quis configurá-lo aí. Ainda tá fraquinho, gente. Eu tinha um perfil mais antigo. Quando surgiu o America Truck, eu acabei perdendo esse perfil, galera. Tô passando um aperto. Tô começando de novo o America Truck Simulator. Eu tô nem no nível 7 ainda. Pra vocês terem uma ideia, a situação que tá no America Truck pra mim aqui. Esse caminhão de 10 marchas aí, rodando fino. Na verdade estou com dois caminhões que eu estou querendo testar. Eu comprei até mais um caminhão e botei um motorista para rodar. Quero ver. Continue como é que acessa. E você pegue a saída à direita. Você tem acesso, galera, aos motoristas no mapa também. Pegue a saída à direita. Eu ainda não fiz ainda, né? Não sei como é que funciona, né, galera? Vire à direita. Vim, dona Fernanda. Eu viro, dona Fernanda. Gente, os trailers americanos são mais compridos do que o normal. Do que os brasileiros, né? Compridados, que isso. Um pouquinho lá do caminhão. Tá bonito, hein, galera, ó. Bonito esse painel, hein. Aquilo que eu falo, o caminhão tá sentindo um pouco o peso da carga, hein. Aí eu olhando pro teclado, esqueci de ir. Só 21 toneladas, assim. O caminhão tá fraquinho desse jeito, rapaz. 400 cavalos, não tá aguentando o tranco. Estranho, hein. Pô, mas tá bonito, hein? É bonito esse mapa. Olha que lindo, gente, essa praia. Olha que visão magnífica. Perfeita. Se aproxima mesmo no realismo mesmo, gente. Bem realista mesmo aí, galera. Sabe por que que ele arranha a marcha, fazer a marcha no tempo certo, velho? Eu não entendi esse negócio. Gente, aproveitar e mala aqui, já convidar você aí, pra quem ainda não é inscrito no nosso canal, galera. Se inscreva aí. Se inscreva no nosso canal aí.
clica no sininho aí pra receber as notificações do canal, galera. Estamos com uma programação bem bacana, apesar que esses dias não tá dando pra me cumprir a questão aí dos meus horários, questão do trabalho, gente, tô na correria, mas os vídeos são feitos no dia, só que não consigo postar. Aconteceu com o MSI, né? Era ter postado ontem, ficou guardado. Hoje que eu publiquei. Prepare-se para virar à esquerda. Na verdade, eu esqueci, né, de... Vire à esquerda. Eu viro, dona Fernanda. Então, gente, de segunda a sábado nós temos aí programação. Na verdade, segunda final de semana. Depende do dia do final. No final de semana eu faço gameplays ou live, tá, galera? Apesar que esses dias eu tô fazendo teste live aí. Porque tá dando um probleminha aqui no meu computador. Parece que eu consegui configurar já um microfone. Não tá dos melhores ainda não, mas já consegui configurar melhor. Até poder comprar um melhor, né? E agora falta configurar a live. Hoje à noite eu vou estar fazendo uma live teste e testando também o Euro Truck Simulator aí por volta das 20 horas, galera. Já por 20 horas eu vou estar fazendo aí uma live aí. Pode ser que seja às 20, pode ser um pouquinho mais pra frente, tá, galera? Vai depender aí da hora que eu chegar aqui em casa, né? Eu vou ter que dar uma saída, vou entregar um serviço que tá pronto aqui. Então, na hora, dependendo da hora que eu chegar. Caminhão devagar demais, mantenha-se à esquerda. Os acessos estão bonitos. Dorme no volante não, lá. O painel desse carro tá bonito, hein, galera? Muito bonito. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Estamos chegando em Tucumcari, galera. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda. Eu entrei sem olhar, né, Laura?
gostei dessa caixa de marcha não, vou pegar outra. Vou trocar a caixa de marcha no caminhão, galera. Tá muito ruimzinha essa caixa aqui, ué. Será que eu tô subindo? Ah, eu tô subindo, por isso, ó. Aquilo que eu falei, o caminhão tá sentindo os morros, galera, ó. E até que isso aqui, olha que isso aqui nem é subida, nem tão forte assim, hein. Uma micharia de subida, ó. Siga em frente. Eu sigo, chefe. O chefe Fernando mandou seguir em frente, galera. Siga em frente. Vire à direita, né, Ana Pedro? Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à esquerda. E depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Eu ainda quero, tô cruzando aqui. Tô... Segura aí, ó. O que que ele é? Um instante. Prepare-se para virar à direita. Prepara, chefe. Vire à direita. Prepare-se para virar à direita. Aí tá chegando na web. Vire à direita. Acabamos. Acabou não, no carro deu caminhão lá ainda. Olha lá. Vamos lá, onde é que nós vamos parar? Lá do outro lado, então vamos lá, né, galera? Ah, ainda consegui subir no meio fio. Eita, Laura, hein? Ixi, Mari! Ah, né? Tentar estacionar aqui sem fazer barbearagem. Será que eu consigo, hein, galera? Vamos lá. Olá, não tem freio não. Besta. Bora besta demais. Na vaga do lado, mas na que eu preciso, eu não coloquei não. Ei lá. Gente, vamos falar coisa, o caminhão tá realmente tá sentindo o peso da carga, viu? Tá difícil ter o volante aqui, ó. Conseguimos, né, galera? Então tá aí, galera. Chegamos ao nosso destino, rapaz. Tá aí, gente. Carga entregue. Então, galera, vou agradecendo a você que nos acompanhou nessa gameplay aí. Muito obrigado a você. Lembrando aí, finalzinho do vídeo aí pra vocês. A indicação dos dois vídeos de hoje mais cedo aí, tá? É, o lançamento do Euro Truck no canal 1.36, que eu falei que eu não ia baixar a beta não, mas eu resolvi, tá, galera? E o tutorial aí de perfil aí pra vocês, beleza? No finalzinho do vídeo aí. Gente, vou ficando por aqui, até mais, ver.
Fique com Deus e até a próxima gameplay. Mas eu fui, dessa vez eu vou e daqui a pouco eu volto. Com Deus, galera.